hoje aqui para gravar um vídeo para vocês. Gilson não pôde vir para a roça aqui para mostrar para vocês, para gravar o vídeo, mas aí eu vim aqui e vou gravar para vocês. Pessoal, a gente vai estar mostrando ali o rio que tem ali. A gente vai mostrar, eu vou mostrar a cisterna, que é água natural. Vou mostrar também um rio ali, que tem uma pedra, uma cachoeira. E vou mostrar também o outro rio que a gente toma banho. Então vamos lá. Já vai deixando seu like, se inscreva no canal. Então vamos ver um pé de acerola aqui, que tem aqui, pessoal. Dá bastante acerola. Vou mostrar aqui pra vocês. Tem bastante aqui. E pessoal, como vocês estão vendo, e pessoal, bastante. Então vamos lá mostrar o rio para vocês. Tem alguns bicos de cacau, bastante aqui no pé, como vocês estão vendo. Vou mostrar ali também. Esse aqui, pessoal, está cheio, como vocês estão vendo junto aqui, ó. Em cima também ali, tem outra ali. Ali, pessoal, vocês estão vendo que tem bastante ali juntos. Vocês estão vendo ali a pedra, aqui o rio. Vou mostrar ali em cima também, ó. Tem mais ali em cima, pessoal. Então vamos lá. Aí, pessoal, aqui um rio que desce ali da cachoeira. E logo ali, eu vou mostrar ali o poço que a gente pega água limpa, natural, pra gente beber. Vou mostrar ali pra vocês. Pessoal, aqui é um minador, como vocês estão vendo, água limpa pra gente beber, natural. Doce, água doce, bem natural. É um minador aqui pra gente beber água. Água doce, natural. Aqui é o lugar que mina a água. Vocês estão vendo aí, água aqui descendo. Vocês estão vendo? Água aí descendo. A água vem lá de cima, pessoal. Mina lá de cima, a água. Desce de lá de cima. E desce pra aqui. Nesse minador. Agora vou mostrar ali, pessoal, a pedra. Ali a cachoeira. Vou estar mostrando ali pra vocês. Pessoal, eu não vou ali não, porque ali deve ter cobra. Eu tenho medo. Então ali, acho que daí dá pra ver, pessoal. Ali a água descendo. E sai naquele poço ali que eu mostrei pra vocês. A água ali. Que eu vou estar mostrando ali novamente pra vocês. Pessoal, aquela cachoeira que eu mostrei pra vocês desce aqui. E vai lá pro outro dia que a gente, eu vou mostrando também pra vocês. Aqui a gente toma banho. Então eu vou mostrar lá pra vocês. E vou ver também se tem outro pé de cacau ali pra mostrar pra vocês. Bem carregado, como eu mostrei aquele pra vocês. Eu vou ali, pessoal, guardando alguns pés de cacau. Esse barulho que vocês estão vendo aí é as folhas de cacau secas que estão caindo do chão. E aí faz um pouquinho de barulho. Mas eu vou contando o melhor que eu posso aqui pra vocês verem. Encontrei ali essa cabaça de cacau. Ali carregado. Ali, pessoal. Bem carregado. Ali embaixo. Então eu vou passar ali pra vocês verem. Mas ali, ó. Ali, pessoal, ó. Três. Tem quatro cabaças ali. Duas ali, mais uma aqui. Mais aqui em cima. Aqui, pessoal, ó. Mais uns aqui, ó.
É de cacau aqui. Tem bastante aqui. Ali meu avô, pessoal, tá podando ali. Mais um birro de cacau ali embaixo. Mas aqui, como eu mostrei pra vocês, é umas pedras ali, como vocês estão vendo. Pedra aqui, pessoal. Bastante pedra ali. Foi bem difícil poder descer ali embaixo, porque tem umas pedras ali, ó. E aí eu tive que pular dessa aqui pra essa, pra eu descer. Vou mostrar mais aqui pra vocês. Já tá aqui dentro da pedra pra vocês verem. Acho que não vai dar, não. Pra gente passar aqui por causa do pé de cacau. Não vai dar pra gente passar, não. Dá pra eu passar, mas meu avô não passa ali, não. Uma, um pé, um birro ali. Tem outro ali, pessoal. Mais ali em cima. Bastante aqui. E aqui em cima dessa pedra aqui, pra mostrar pra vocês. Tá ali embaixo. Ali, pessoal, tem alguns. Esse aqui. Pessoal, aqui tem um pé de cupuaçu aqui, pessoal. Ali em cima tem uns cupuaçus aí. Ali eu acho que não dá pra ver. Eu acho que ali em cima, ó, não sei se dá pra ver aí muito, pessoal. Ali em cima tem uns cupuaçus ali. Pé de cupuaçu aqui. Um pé de abacate ali, né, pai? Um pé de abacate. Hã? Encontrei esse abacate aqui no chão, pessoal. Com certeza tem um pé de abacate ali em cima. Aqui esse abacate no chão. Acho que não. Não pega, caiu, né? Mas ele tá meio maduro. Então, vou mostrar ele pra vocês. Acho que aqui eu não subo. Só encontrei outro aqui em cima, outro abacate. Eu consegui subir ali, pessoal. É bem alto ali, como vocês estão vendo. Segurando ali no pé de cacau, eu consegui subir. Pessoal, eu estou encontrando bastante aqui. Pessoal, o abacate, encontrei três já. Na volta eu vou ver se fica maduro, né? Pra mostrar pra vocês quando eu chegar em casa. Eu vou por aqui pra vocês verem. Pessoal, aqui é esses três cacau. É grandão aqui, pessoal. Tem outro ali em cima. Tem mais aqui, tem esse. E mais um ali. A pedra ali, pessoal. E outra, pessoal. Vocês estão vendo? Vou tirar embaixo pra vocês. Pessoal, buraco de tatu, pessoal. Aí deve ter um tatu. Minha avó tirou aqui as folhas. Deve ter tatu ali. E mais aqui, outra aqui, ó. Aqui, pessoal. Outra aqui. Ih, gente, ela quase saiu aqui dentro de um, ó.
por aí, vó. Outra aqui, ó. Não, aqui. Não, não. Aqui, ó. Só que esse daqui, ele... Tem vários. Deve ser pra tu aqui, por aqui. Eu vou botar ali embaixo. Pessoal, ele tem cupuaçu ali em cima, ó. Tem uma jaca ali, pessoal. Vou ver se ali embaixo dá pra mostrar pra vocês. Olha, pessoal, ali tem uns birrinhos de jaca ali, ó. Não sei se dá pra ver daqui. Mas eu...